sua mãe disse, você disse, meu pai disse, a gente não teria chegado aqui sem o apoio deles, sem escutar tudo que eles já disseram pra gente durante a vida, até hoje, pra gente chegar aqui. Então, assim, a gente parte muito do que a família é dentro de casa, pra gente viver a nossa vida dentro da nossa casa. A gente espelha muito nossos pais pra viver a vida que a gente leva hoje e que a gente quer levar lá pra frente, né? Então, queria agradecer de coração a todos os nossos pais. A você, só queria agradecer, porque se a gente chegou até aqui, foi porque você batalhou muito por isso, você cedeu muito por isso, você fez muito pela gente. E eu devo tudo isso a você. Esse sonho que era casar está se tornando realidade hoje. Quero que seja pro resto da vida, assim, junto com você. Dizer que eu te amo muito e que nosso anjinho vai abençoar sempre a gente. Todo dia. Tá bom? Te amo muito. Obrigado por tudo. This horizon, it's shining. Seems the daylight knows this is our time now. Where we're going, these dreams we're holding. Oh, and now we know it. All the world is ours to take. Quando os dois caminham juntos na mesma direção, tudo fica mais simples, a vida fica mais leve e a gente consegue aproveitar as pequenas coisas nessa vida. E eu sei que a gente encontrou o nosso caminho, com alguns tropeços no meio, mas a gente conseguiu. Chegamos até aqui e vamos além, eu sei disso. É uma escolha diária estarmos juntos. E também eu sei que é a escolha mais certa que a gente já fez na nossa vida. A gente teve uma ajuda muito especial para chegar até aqui hoje. Eu chamo ele de meu anjinho da guarda. Ele nos uniu. Ele cumpriu a missão dele e foi virar o nosso anjinho da guarda. Mas hoje, os seus pais estão aqui, mais fortes, mais unidos. E muito mais felizes e com muito mais amor. Então, juntos, nós somos ainda melhores. Você é o meu lugar seguro, meu lugar feliz. Obrigada por tanto. Eu te amo. I could run, I could cry, I could plead. I could say it's never gonna get any better and leave. I could throw my hands up, I could fall to my knees. I could tell myself I'm strong enough to give all the love that I need. But I still need you to ease my life. Hold me when the lightning strikes. Lead me home when I don't know which way is right. Love me when it's hard. I promise that I'm not leaving from your side. And when I fall apart, promise in the dark.
time that I fall in. Even when I'm in so deep, it gets hard to see you still all in. I've been lost by myself in the darkness. Know that I can find my way even on the days when it's hardest. But I still need you to hear.